Como assim? Mas que maldição! Desconfio que eu estou dentro de um vulcão. Que caminho cruel, que visão! Em glória se eu caio, mas pobre herói para contar a história. Mas só piora, porque vem agora o terremoto. Vem cheio, e eu aqui no meio. Se eu deixar de pular no momento que surgir a chance, talvez o outro lado eu nunca alcance. Tenho que vencer a melancolia de estar à mercê desse lugar sem ter companhia. Preciso ter atenção, alguma coisa me diz que os desafios imprevistos do vulcão vão ter bis. No.